Bora. Pode voltar, pode voltar. Olha o chato, mano. Vê esse vagabundo aí mesmo, esse miserável aí. Tem a VTR lá no posto, senhor. Ali, ó. A da sede. A da sede tá lá no posto. No posto pegando QRF. Viatura do... Viatura que tá no posto do Montanha, é a 84. Já foi avisada, já foi avisada, viu? Via funcional aí, Chico. Eles estão no posto, vê que tá acabando de passar pelo posto. Frente lá. 04, prossiga. Ele intercepta esse veículo entrando aí. Aqui não ia acompanhamento. Ô Chico, dá as três viaturas aqui. Dá as três viaturas aqui. Arrocha, arrocha. Yeah.